objetivo de proporcionar desenvolvimento e inovação na administração condominial, este workshop traz especialistas que apresentarão técnicas, ferramentas e soluções que permitam destacar o serviço do síndico no mercado condominial. Ser um bom síndico não é fácil. São diversas tarefas a serem cumpridas e muitos problemas a serem solucionados. Cumprir as normas legais e regulamentares estabelecidas para o condomínio, bem como evitar, detectar e tratar qualquer desvio ou inconformidade que possa ocorrer baseada na transparência da prestação de contas, são alguns dos desafios do síndico. Com a palavra, o senhor Tarcísio Pegoretti, empreendedor e economista com pós-graduação em gestão estratégica, fundador de várias empresas e projetos que são referências no mercado nacional de softwares. Olá pessoal, tudo bem? Em 8 de fevereiro de 1969, ocorreu um fato que foi determinante para tudo que eu faço hoje. Em 1969, faleceu meu pai com 33 anos, a minha mãe tinha 29, eu tinha 5 anos, a minha irmã mais velha tinha 6, a outra tinha 4 e o meu irmão tinha 40 dias. E a minha mãe não trabalhava fora e foi realmente complicado. Então, antes dela casar, ela dava aula para o primário, lá em Rodeio. E depois que ela casou, meu pai não queria que ela trabalhasse nem estudasse. Então veja a situação. Aí ela tentou voltar a dar aula, e o que aconteceu? Já tinha um pré-requisito que tinha que ter até a oitava, e ela não tinha. Então ela foi trabalhar no colégio como zeladora e se aposentou também no colégio. Só que uma coisa ela nos disse: vocês vão ter o que eu não tive. Vocês vão ter estudo e conhecimento. E cada vez que passava um vendedor de livros lá na nossa casa, cada vez que passava um vendedor de livros, ela comprava, fazia em parcelas, na época era de porta em porta, e isso nos deu uma base boa para que a gente pudesse fazer um trabalho no futuro. Hoje, todos, tanto meus irmãos e minhas irmãs, são formados, e todos estão bem encaminhados. Então, sou Tarcísio Pegoretti, sócio fundador da Direta Sistemas, empresa líder no mercado nacional no atendimento a associações, federações e sindicatos, com mais de 1.600 clientes atendendo todo o território nacional. Inclusive, Itajaí é a cidade que nós conquistamos o primeiro cliente, que é o Sindicato dos Professores de Itajaí, e é cliente nosso até hoje. Outra empresa que eu ajudei a constituir foi uma construtora. Em seguida, junto com o Anderson, que acabou de falar, uma empresa de pesquisa, Sonari do Brasil. Nós já fizemos várias pesquisas no sul do Brasil. E dessas pesquisas também nasceu a necessidade de se fazer um sistema voltado para condomínios. Essa ideia eu já tinha 12 anos atrás, quando fui atender um cliente em Belo Horizonte, que era o Sindicato da Construção Civil de Belo Horizonte, e tentei trazer para dentro da empresa Direta. Só que como o nosso foco na Direta era desenvolver sistemas para associações, federações e sindicatos, não cabia esse tipo de sistema. Mas isso ficou aqui. Então, também sou sócio fundador da ITM Apps, ok? Então, o sonho de todo empreendedor é ver a realização prática daquilo que idealizou. Dicas para uma comunicação eficaz. Como é que se fala em público? Como é que se faz uma reunião ou uma assembleia? Normalmente, quem preside uma assembleia tem que falar para um público. É praticar e treinar diariamente. Por exemplo, eu tenho também esse treinamento na empresa, nas empresas que eu trabalho, onde o pessoal faz esse tipo de treinamento. Vai conversando, já treinando a oratória.
Um detalhe muito importante, quando eu vou fazer uma apresentação para um determinado público, eu tenho que conhecer o meu público. Se eu for fazer uma apresentação para economistas, eu posso utilizar uma linguagem que seja apropriada aos economistas. Por exemplo, eu posso falar de produto interno bruto, eu posso falar de índices econômicos, níveis de inflação. Se eu for fazer uma palestra para advogados, eu já tenho outro tipo de conversa, que é jurisprudência. Eu tenho advogado aqui presente. Data vênia, tal. Então, só que esse tipo de comunicação para qualquer público não serve. Eu estive presente há 20 anos atrás num comício lá em Pomerode, e foi um advogado fazer uma apresentação de uma candidata a deputada. Ele utilizou a linguagem muito técnica, ele era formado em direito, recém-formado, e acabou falando. E o pessoal era para um grupo de costureiras, tinha mais de 200 pessoas num galpão lá, e ele não conseguiu prender a atenção daquele pessoal. Quando a mulher entrou e foi falar, todo mundo começou a compreender. Ela usava a linguagem do povo. Dizem que, o Dimar estava falando antes do Lula lá, o Lula, ele tem uma habilidade para chegar num público e falar a linguagem daquele público, por isso que ele cativa e por isso que também tem todos esses problemas. Então, é só um comentáriozinho. Outro ponto que nós temos que entrar agora aqui, ó, cuidado com os assuntos polêmicos. Que assuntos são polêmicos? Assuntos que mexem com as paixões. Por exemplo, religião, futebol, esportes. Então, se eu faço um determinado trabalho, por exemplo, num condomínio, tem condomínio que tem pessoas de várias religiões. Eu não posso querer forçar que todos venham para a minha religião ou fazer uma crítica à religião do A, ao B ou C. Ou eu tenho um cara lá que o carro dele tem a bandeira do Grêmio, do Flamengo, do Vasco. E eu vou fazer uma referência que eu não quero que aquele carro entre no condomínio. Não posso. Eu não posso misturar as coisas. Então, temos que cuidar, sim. Isso no âmbito comercial, para quem é administrador, para quem é síndico profissional, tem que tomar cuidado. Eu, no começo, quando eu comecei a primeira empresa, em 1994, eu tive alguns problemas por causa disso. Aquela questão ideológica. Eu trabalhei 15 anos na Hering. Então, eu era funcionário. De repente, eu tinha um negócio. E aí? Aí eu comecei... eu achei que era só fazer o mesmo trabalho que eu fazia na empresa, porque lá na empresa a gente discutia política, discutia futebol, mas não tinha maiores consequências, porque estava dentro de um corpo. Agora, quando eu comecei a trabalhar com clientes, e eu ter que fazer a minha carteira de clientes, eu comecei a ter alguns problemas, porque eu comecei a perceber que, opa, se eu falar isso aqui, o cara não vem. Se eu for para Curitiba, na época, fazer um atendimento num cliente lá, se eu não estivesse de terno e gravata, eles não me recebiam. Entendeu? Então, são detalhes que temos que cuidar. Piadas. Quais são os seus efeitos? Então, tem que se ter muito cuidado, no começo de uma apresentação, para fazer piada. Tem gente que acha que vai descontrair, fazendo uma piada, mas eu posso fazer uma piada e ninguém ri, e aí como é que eu fico aqui na frente? Entendeu? É complicado. Então tem que ter cuidado. Lá no meio, no final, de repente, dependendo do assunto, eu posso até colocar. Mas o recomendável é não fazer piadas no início de uma apresentação. Boatos e fatos. Eu lido com bastante gente nas empresas que eu trabalho. Isso é um problemão. Os boatos. Então, sempre tem os grupinhos. E eu acredito que dentro dos condomínios também deva ter. Então, o João está saindo com a Maria, vocês viram? Não sei o que lá. Ou, o cara lá está fazendo isso, mas ele está fazendo mesmo ou alguém te disse? Não, alguém me disse. Não, então não me interessa. Então, temos que cuidar nas relações entre as pessoas para não colocar
os boatos acima dos fatos. Planejar uma apresentação. Então, se eu for fazer uma assembleia, uma reunião no condomínio, o que, é que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer um planejamento. Se eu estou falando hoje aqui com vocês, que foi marcado esse evento há umas 3 semanas atrás, que eu fui convidado a dar essa palestra, eu perguntei para o senhor Dimar, quem é o meu público? Quem são as pessoas que vão participar? O que seria interessante passar para esse público? Então, eu tenho que saber o que, que eu vou falar e para quem que eu vou falar. Ok? Como é que eu dirijo o meu olhar numa apresentação, numa assembleia ou no público? Eu tenho que olhar, tem gente que diz assim, ó, tem que olhar lá para o fundo da sala, daí tu não fica nervoso, tu olha lá para aquela luz, lá no fundo, e o pessoal pensa que tu está olhando para eles. Não funciona. Eu tenho que olhar para as pessoas olho no olho. E aqui eu até tenho uma historinha, que eu estava no final do ano, na Argentina, a família, nós somos em 12 pessoas, e fomos no show do Senhor Tango. Não sei se alguém já foi. Se não foi, vale a pena. Tá? Muito 10 aquele show. Lá no show, tinha os cantores e uma cantora. Inclusive, eles cantaram aquela música Não Chores Por Mim, Argentina, que conta a história da Evita Perón. E quando a gente saiu do evento ali, o pessoal começou a comentar. Os homens, tu viu como aquela mulher ficava só olhando para nós? E os homens, tu viu como aquela cantora só olhava para nós? Mas eles olhavam para todos, eles davam, é um palco redondo, então eles se viravam e olhavam para todo mundo. Mas o olhar era tão firme, tão forte, que a pessoa tinha a impressão que ele estava olhando só para ele. Isso também cativa o olhar. Então, qual é a forma correta de olhar? Olhar para o público. E sempre assim, ó, se eu olhar para cá, o meu corpo está nessa direção. Se eu olhar para cá, eu viro o corpo para cá. Não fazer assim. Ok? Outra questão, postura corporal. Como é que eu tenho que me apresentar? O queixo, normalmente, ele tem que estar alinhado ao solo e as pernas não muito assim, nem muito assim. Eu tenho que estar numa posição correta. Se eu olhar muito para cima e ficar falando assim, estou dando a impressão que eu sou o quê? Arrogante. Se eu ficar só olhando para o chão e tal, qual é a impressão que eu estou dando? Eu estou escondendo algo. Então, uma das questões da postura corporal é isso aí. As mãos. Tem gente que... Pois é, o que nós estávamos falando... Isso mostra uma certa displicência para quem está ouvindo. As mãos, elas têm que estar acima da linha da cintura e abaixo dos ombros. E sempre na posição de servir. Nós estamos aqui em conjunto para aprender todos os conhecimentos do seu Odimar, do AP Controle e técnicas de oratória para que nós possamos fazer uma ótima assembleia. Agora, hidratação. Quando você fica muito tempo falando, o que, que você tem que fazer? De vez em quando, faz uma pausa, enquanto isso o pessoal pensa no que ele falou. E toma uma água. Isso é muito importante, pessoal. Tem que ter estrutura para fazer o trabalho. Isso, um trabalho que nem o Odimar utilizou o exemplo dos morangos, que eu achei muito legal. Que tipo de morango você quer? O orgânico ou o envenenado? Né? Então, as pessoas também, quando estão num ambiente, elas querem se sentir bem. Por que, que tem muito problema, às vezes, numa reunião? Porque, às vezes, não está no ambiente adequado, não tem as condições adequadas. Isso tudo prejudica a própria reunião. Esse quase não acontece com ninguém, né? Deu branco. Eu estou aqui numa apresentação, eu queria falar um negócio, mas eu esqueci, e eu comecei uma linha de raciocínio e me perdi, e agora?
Uma dica é você repetir a frase que você tinha começado. E aí ela, normalmente ela vê. Se ainda assim, pelo nervosismo, a pessoa não lembrar, você tem que dizer, é uma tática, inclusive do seu Reinaldo Polito, que é um mestre em oratória no Brasil, é usar a seguinte expressão. Na verdade, o que eu queria dizer é que tem bastante mulher nesse auditório, estão de parabéns. Aqui a gente vê que o público ele é igualitário, né? O que não acontece na política, que é só um terço, parece que, das mulheres, que infelizmente ainda não se chegou a esse nível, né? Outro detalhe, eu vou fazer uma apresentação de um produto ou um serviço, eu vou decorar? Eu vou chegar lá, por exemplo, eu vi isso na prática, eu dei um treinamento para um vendedor meu, e agora nós vamos a Campos, inclusive fui lá em Porto Belo, e eu disse, agora tu vai fazer o trabalho, tu vai apresentar. Aí, chegamos lá, ele disse para a secretária, o presidente está? Está. Ah, tudo bem. Aí o presidente chegou, boa tarde, como é que está o senhor, tudo bem? Ah, está tudo bem. E aí ele começou, eu sou João da Silva, sou funcionário da Direta Informática, eu vim aqui para apresentar o sistema tal, porque o sistema faz isso, isso e aquilo, tal, não deixou nem o cara falar. O que aconteceu? Ele mecanizou o processo. Então, quando a gente decora, quando a gente faz uma apresentação, nós não podemos ser mecânicos. Como é que eu vou conseguir alguém implantar um sistema lá no... O trabalho de um síndico profissional, por exemplo, do colega de Joinville. Como é que eu vou fazer? Eu vou ter que chegar no condomínio, me apresentar, eu vou ter que procurar entender quais são as dificuldades naquele condomínio e por que que o meu serviço ele é necessário lá naquele condomínio. Para que as pessoas enxerguem valor. Eu não vou ali só para cobrar, eu não vou ali só para botar preço. As pessoas têm que enxergar valor, elas têm que perceber o valor. Ok? Outro detalhe importante. Quando você vai fazer uma apresentação, seja numa reunião, numa assembleia, você tem que ter um roteiro. O que é um roteiro? É uma lista organizada dos assuntos que eu quero tratar. Certo? Ou se só eu vou falar, eu faço um roteiro para ter uma sequência lógica para que tenha começo, meio e fim. Então é muito importante, isso deve constar inclusive do planejamento da apresentação. Exemplo pessoal, fale do que conhece. Não tem coisa melhor para você perder o medo de falar em público. Quando você fala daquilo que você conhece, quando você fala daquilo que você domina. Por exemplo, eu sou o criador de um projeto na leitura nas empresas, e inclusive esse projeto está patenteado, nós fizemos ele em 2000, por um problema que surgiu, que na época eu não tinha tempo para dar treinamento. Então, eu contratei uma turma para começar na empresa. Como aos que eu tinha contratado até então não tiveram treinamento, eu tive muitos problemas, eu pensei, não, eu tenho que fazer um treinamento. E aí, o que que eu utilizei? Bom, se para minha formação eu li bastante livros e eu tinha que fazer resumo, eu fazia resumo para ele. O primeiro ano antes de eu abrir a primeira empresa, sabe o que que eu fiz? O primeiro ano antes de abrir a empresa, eu peguei e... todo dia fazia um texto mínimo de 40 linhas. E toda semana tinha que ler um livro. Isso era uma obrigação minha. Eu me coloquei isso, eu coloquei no papel. Daqui a um ano eu quero abrir uma empresa de assessoria econômica, porque eu estava fazendo economia. E eu pensei, quando eu me formar, eu vou ser um assessor econômico. E quando eu me formei, eu pedi a demissão da empresa e abri a empresa de assessoria, direta assessoria econômica e informática. Então... você tem que usar os exemplos pessoais. Só continuando a questão do projeto de leitura na empresa, é claro que vocês podem adotar, não vão precisar pagar royalties.
Ele é muito interessante. Hoje eu estou com um grupo de 10 pessoas em treinamento. Nós começamos o treinamento na primeira semana de abril. Cada assessor que está em treinamento, ele lê um livro por semana, faz resumo, manuscrito e apresenta na semana seguinte tentando vender o livro. Estou trabalhando o que com isso? Vocabulário, conhecimento e escrita. Manuscrito por quê? Para desenvolver também uma sinapse no cérebro para botar no papel. Não tem coisa melhor para você reter alguma informação. Então trabalha várias coisas. E pessoal, vocês não têm ideia dos benefícios que isso traz para as pessoas. Eu tenho várias pessoas que não liam quando entraram na empresa. Por quê? Normalmente, contador, economista, economista até lê mais, mas contador, pessoal da informática, os nerds da informática e algumas outras áreas, o pessoal não tem o hábito de ler. E com esse programa que nós fizemos, principalmente o pessoal ligado à área de informática, nós tivemos um benefício muito grande que é, eles conseguiram melhorar a sua comunicação, eles conseguiram melhorar o seu aprendizado nas universidades que eles estavam estudando, inclusive aqueles que eram casados, melhorou o relacionamento, porque passaram a discutir mais as ideias. E eu tenho vários colaboradores hoje na empresa que a mulher dos caras lê mais que os caras. Eles gostaram tanto da ideia que elas leem mais que o próprio profissional. Fizemos duas pesquisas de opinião nessas empresas. Uma em 2014 e outra em 2016. Onde nós constatamos o seguinte: 97% dos entrevistados, pesquisa feita a nível nacional por telefone, com 30 e poucas questões, 308 entrevistas, e colocaram que o atendimento da direta ele é ótimo ou bom, a nível de assessoria interna e externa. A Azul, só para vocês terem uma ideia, ganhou um prêmio internacional por atingir o nível de 96% de ótimo ou bom no atendimento. Vejam, quando eu falo daquilo que eu conheço, fica fácil para mim falar. Então, vocês também, quando vocês tiverem que fazer uma apresentação ou fazer um trabalho, pega lá um assunto lá do condomínio, uma situação, e coloquem. Isso ajuda também a vocês desenvolver a prática da oratória. Recursos audiovisuais, quando devo utilizar? Né? Por exemplo, seria complicado hoje, tanto o Odimar quanto o Anderson, ou mesmo eu, estar aqui fazendo uma apresentação sem usar esses instrumentos. Não tem mais como, né, Sadimar? Antigamente era no quadro negro, era até no retroprojetor, hoje não tem mais. E vocês acham que daqui a um tempo nos condomínios vai acontecer o quê? Vocês vão ter que fazer isso aqui, ó. Vocês vão ter que fazer uma reunião, vai ter que ter um projetor, claro que alguns já devem ter, né? E vocês vão ter que fazer a exposição da prestação de contas. Assim, não é muito melhor? Todo mundo não está conseguindo entender, enxergar? É melhor. E para isso a gente tem que se atualizar, tem que inovar. Então, o recurso audiovisual tem que treinar ali um pouquinho, tá? Por exemplo, até hoje de manhã eu não sabia usar isso aqui, agora achei super legal. Já vou querer um de presente aí. Né? Vamos lá. Uso do microfone. Como é que eu uso o microfone? Se eu utilizar esse microfone aqui, eu vou falar um negócio, né? Então não é assim, tá, pessoal? Normalmente, talvez o pessoal aí da imprensa tenha uma ideia melhor, mas normalmente o legal é fazer isso aqui, ó. Eu vi o seu Odimar, apoio aqui o cotovelo aqui, até porque fica dá mais segurança, né? E você usa o microfone nessa posição aqui. E deixa a outra mão livre para se comunicar com o público. Vocês sabiam que de uma comunicação, 7% ele é captado por aquilo que se fala, 38% pelo volume e alternância da voz, e 55% é captado pelos gestos. Isso é pesquisa científica. Então, 7% pela fala, 38%
pelas alternâncias de voz e 55% pelo gestual. Por exemplo, se eu falar, eu concordo com isso, o que vocês vão ver? Que eu não estou concordando, porque eu concordo com isso. Correto? Então, outro detalhe, esse headset tem que sempre testar antes. Por exemplo, aqui, antes eu estava testando, estava dando problema de respiração e tal. O Baldo já usa mais aqui assim. O outro já usa mais. Então, cada um tem que ver onde é que ele fica melhor. E tem aquele outro de lapela. O de lapela tem que cuidar. Porque eu já usei de lapela e ele não... Tem que ser uma qualidade muito boa de microfone para você usar o de lapela. E tem, o investimento é muito maior. Se vocês querem comprar um microfone bom nesse aqui... Ele custa R$600, quer dizer, o investimento. R$600 e pronto, você adapta em qualquer som. O de lapela tem alguns que, além de você pagar um bom, né, uns R$2.000, R$3.000 no microfone, ainda tem toda uma questão com o som, correto? Outro detalhe importantíssimo, pessoal. Eu vou marcar uma reunião e eu preciso... Ser o quê? Pontual. É muito chato a reunião começar às 8 da manhã e o pessoal começar a chegar... Tem aqueles que chegam 15 para as 8, mas tem um grupo que chega lá 8h15, 8h30 e tal. Então, tem que ser pontual, certo? Eu marquei para as 8, eu vou começar às 8, certo? Até porque eu me coloco no lugar de vocês. Vocês são administradores... de condomínio, síndico profissionais ou síndicos, vocês, para vocês participar de uma reunião ou de um treinamento com o seu Odimar ou de um outro curso, vocês vão fazer isso fora do horário de trabalho de vocês. Ou é de manhã, um sábado de manhã, um sábado à tarde, ou um domingo, ou à noite. Então, esse tempo que vocês têm, ele é precioso. É, vocês poderiam estar estudando, fazendo outra coisa, mas vocês estão aqui, certo? Então, é muito importante... ser pontual. Vamos falar agora de um recurso muito interessante, que é a voz. Como é que eu trabalho a voz numa apresentação? Eu posso falar rápido ou eu tenho que falar mais devagar? Eu posso falar mais baixo ou falar mais alto? Depende. Normalmente, quando você quer dar mais ênfase para um determinado ponto, você fala mais devagar. O cérebro das pessoas automaticamente vai prestar mais atenção. Quando você quer dar mais dinâmica, você fala mais rápido. Correto? Outro detalhe importante, tem muita gente que fala para dentro. Eu estou falando para você, tu não entende nada. Então, quando você for se comunicar com alguém, tem que... articular. Quanto mais a gente às vezes tem vergonha de abrir a boca e acha até que é feio, não sei o que lá. Não, quando pode, vocês podem ver os artistas e cantores que fazem, eles articulam bem, eles abrem bem a boca para falar. Isso tem que treinar. Claro que também tem pessoas que têm um pouquinho de problema, que às vezes precisa de um fonoaudiólogo para ajudar. Tem voltar a falar do Reinaldo Político. Ele dá uma dica, às vezes, para o pessoal treinar, quando não consegue articular muito, de morder esse dedinho aqui. Opa, não vai dar. De morder o dedinho aqui e falar uma frase, uma palavra, e depois falar sem. Vai ver que vai mudar alguma coisa. Mais um detalhe com relação à voz. Ela tem que sair daqui. Então, ela saindo daqui, ela sai da onde? Do coração. Então, ela tem que cativar. Questão do ritmo, da mesma forma. Se eu falar somente num ritmo, por exemplo, eu vou fazer aqui uma palestra tal, e eu falar sempre nesse ritmo, daqui a pouco está todo mundo dormindo, vai virar uma terapia do sono. Então eu tenho que também alternar os ritmos. Muletas verbais. Vocês sabem qual é a mãe das muletas verbais? Né? Essa é a mãe, a principal. Mas depois vem o tá. É isso.
tipo isso. Então, nós temos que tomar cuidado. Isso também é um pouco de treinamento e também a gente pode estar, quando está conversando com familiares, colegas, pedir para o pessoal dar um toque para a gente evitar esse tipo de situação. Porque se você ficar muito tempo usando muletas verbais, você começa a entediar o público. Então é muito importante que evitar as muletas verbais. Uma forma de resolver isso também, porque normalmente a gente usa um neon tá como um ponto de afirmação, é adquirir mais vocabulário. Como é que se adquire mais vocabulário? Lendo. Lendo. Ok? O medo de se apresentar é um problema? Todo mundo aqui gosta de se apresentar? Quando alguém disser, vem aqui na frente agora fala sobre alguma coisa. O que vocês acham? Então é o seguinte, vocês sabiam que o maior medo do mundo é medo de falar em público? Isso é pesquisa, né? E a morte fica lá em sétimo lugar, mas o medo é o maior, medo de falar em público é o maior temor das pessoas. E aí é o seguinte, eu tenho que ir lá na frente falar, como é que eu faço para resolver esse problema? Eu tenho que enfrentar, eu não posso me deixar bater. Por exemplo, seu Odimar, vem aqui, vem falar, na primeira vez, todo mundo treme. Dá aquela frieza nas pernas, as mãos começam a suar. Tem pessoas que ficam coradas. Eu já vi pessoa ficar vermelha aqui embaixo. Mas assim, ó, tem que ir ali enfrentar e superar. Que tu faz uma vez, duas, vai treinando aí com alguns amigos, tal. Daqui a pouco você está falando com todo mundo de uma boa. Uma técnica que eu estava até ensinando para a Joyce, que ela estava meio nervosa antes. Quando for se apresentar, fazer isso aqui, ó. Aperta aqui. Então isso ajuda a aliviar a tensão. Então, para que eu realize uma boa reunião ou uma boa assembleia, eu tenho três pontos básicos. Porque eu já vi muita gente reclamando de ter que ir para a assembleia. Eu já fui presidente de associação de bairro, imagina. Que deve ser o mesmo que ou parecido com o que um síndico sofre quando vai fazer uma assembleia. Então, tem reuniões que são pesadelos. Ou começa atrasada, ou termina atrasada, ou não é seguida a pauta, ou é usada para lavar roupa suja. Então, em que momento eu tenho que chamar uma assembleia? Quando que eu vou chamar uma assembleia? Quando realmente houver a necessidade de discutir pontos comuns de todos os moradores. Por quê? Se eu tiver, o João está com problema lá, com a Maria e tal. Eu, como síndico, posso sentar lá com os dois e resolver. Eu não preciso trazer isso para uma assembleia. Ou eu preciso? Tem que cuidar. Tem gente que quer levar tudo para a assembleia. Tem gente que quer levar tudo para a reunião. Tem que ir para uma assembleia o que realmente é dissenso, que é de desejo comum. Ou que é uma necessidade, por exemplo, eu preciso fazer uma reforma no prédio. Como é que eu faço essa assembleia? Então, eu tenho que chamar as pessoas certas. A elaboração. Nessa fase, é preciso fazer o planejamento da assembleia. Certo? Eu tenho que observar os seguintes pontos. Deixa eu tomar uma aguinha, pessoal. Tem que dar o conselho e dar o exemplo, né? O local é muito importante, porque tem que ser um local onde as pessoas se sintam bem. Então, muitas vezes, eu já vi várias reuniões sendo feitas em garagens e condomínios. Lá, muitas vezes, a iluminação não é adequada, a ventilação não é adequada, as pessoas ficam irritadas.
Então tem que cuidar, tem que escolher bem o local, certo? Tem que escolher o local para que as pessoas que vão participar da Assembleia, elas efetivamente fiquem à vontade para poder trabalhar na Assembleia. Outro ponto importante, que recursos e materiais eu vou levar para a Assembleia? Por exemplo, se eu vou fazer uma Assembleia para prestação de contas, eu tenho que levar os balancetes. Bom, eu sou apenas síndico, sou leigo, eu não entendo nada de contabilidade. Quem é que eu tenho que levar junto? Contador, ou um assessor que entenda, ou uma pessoa que entenda. Então, muito importante é também quem são as pessoas que vão participar dessa reunião ou dessa assembleia. Eu tenho que ter clareza disso aí. Eu tenho que levar as pessoas certas. Não adianta eu levar um advogado se não vai ser discutido nada de jurídico. Eu preciso lá do engenheiro, porque nós vamos querer fazer uma reforma e vai precisar do engenheiro, do arquiteto. Então, eu tenho que convidar para essa assembleia as pessoas certas. Os moradores que têm que participar, certo? A definição da pauta, muito importante. Quem é que gosta de ir para uma reunião sem saber o que vai ser dito? Quem é? Quem é que vai para uma assembleia sem saber a pauta da assembleia? Ah, vai ter assembleia dia tal. Tá, mas para quê? Para falar do João? Para falar da Maria? Por que que está sendo convocada essa assembleia? Eu tenho que ter o quê? Uma pauta, correto? Essa é a fase de elaboração. Eu defini tudo, fiz o planejamento, agora eu tenho que fazer o quê? Comunicar. Eu tenho que redigir um comunicado. Quem usa o sistema ali do Anderson? Esse comunicado, ele vai ter que ter as seguintes informações. A data, a hora, o local que vai ser a assembleia, a pauta, horário de início e horário de fim, para as pessoas saberem exatamente o que, que vai acontecer, né, nessa assembleia. E também, esse convite, o ideal, é que ele seja entregue com uma semana de antecedência, para as pessoas se prepararem. Claro que também depende, ó, tô no final do ano, dia 20 de dezembro, vai ter assembleia no dia 26. Alguém vai? Então, é complicado. E, por fim, eu tenho que iniciar e concluir rigorosamente no horário. Pessoal, esse é um dos maiores erros que nós... Eu já fiz isso também, como eu disse, eu já fui presidente de associação de bairro, eu já tive essa experiência de não começar no horário, porque tinha uma pessoa que era importante que ia chegar, e essa pessoa chegou muito atrasada, então tudo que tinha na pauta acabou ficando meio que de lado, não deu para aprovar, na outra reunião não veio a metade do pessoal que era para vir, o pessoal se aborreceu, então a partir dali eu aprendi que temos que também nos educar nesse sentido, eu tenho que ter a rigidez de começar no horário. Claro que tem assim, ó, tem primeira chamada, segunda chamada quando a Assembleia é deliberativa. Mas quando não for, né, começa às 8, começa às 8. 8:01, eu já participei de reunião que numa federação lá do Paraná, que deu 8:01, sabe o que, que o presidente da federação fez? Chaveou a porta. Ninguém entrava, mas ninguém saía. A reunião vai ser de 1 hora, vai ser discutido isso aqui. Então, claro que também isso é o extremo, mas o ideal, pessoal, vocês que são síndicos profissionais, administradores, que vão participar de assembleia, vocês têm que ter essa clareza da pontualidade. É muito chato, tá? Eu já participei de uma assembleia que começa atrasada, ela termina atrasada, e aí o pessoal começa a pensar, bom, vai ter que ter outra assembleia, porque isso aqui não conseguimos resolver tudo o que tinha para resolver. É muito importante ser pontual. E um outro detalhe muito importante é seguir a pauta. Tem gente que recebe o convite para a assembleia, com a pauta e tal, e chega lá e diz, ah, eu quero falar sobre o problema tal. Está na pauta? Então é o seguinte, respeitosamente... Se diz assim, ó, esse assunto aqui nós vamos ter que deixar para o final, porque primeiro nós temos que seguir a pauta.
porque senão o que pode acontecer? Ah, eu também tenho um problema. Você também tem um problema. Ele também tem um problema. O que acontece com a reunião? Acaba virando uma bagunça. Então, uma assembleia eficaz, ela tem horário, segue pontualidade, ele tem a pauta, que é aprovada. Ah, digamos que pelas N participações que nós tivemos, não conseguimos resolver toda a pauta até o fim do horário programado. É negociável ali. Então, chegou no final e disse, olha, nós vamos precisar de mais uma hora para discutir isso aqui. Então, é melhor marcar outra reunião, porque o pessoal tem compromisso. Ou vocês vêm para uma reunião, depois das 6 aqui, vocês não têm compromisso já? Todos têm, né? Então, imagina se eu disser, eu vou ficar conversando com vocês aqui até as 8 da noite. Não vai dar. Eu sei que todo mundo tem compromisso. Eu também tenho. Então, nós temos que começar no horário, terminar no horário, seguir a pauta. Isso é o principal para que você tenha uma assembleia eficaz. Se ocorrer um problema, alguns problemas no início, o pessoal começa a reclamar. É, mas não sei o que, tá. Na outra reunião o pessoal vem no horário. Se você for rígido na condução de uma assembleia, nas próximas o pessoal vai respeitar. Quem quer participar tem que ser assim. Ah, mais um detalhe, opa, deixa eu usar o recurso. Um detalhe importante, ouvir com atenção e estimular a participação. Então, se eu tenho, normalmente, dentro de um grupo de pessoas, tem aqueles que falam mais, tem aqueles que falam menos, mas uma assembleia onde quer para discutir um assunto que é de senso comum, eu tenho que procurar ouvir a todos. Quando eu tenho muita gente para falar, eu tenho que delimitar o tempo. Bom, é o seguinte, nós temos aqui tantos inscritos para falar, então cada um tem um minuto para falar. Correto? Então, eu estou delimitando e organizando o tempo. E é o seguinte, ó, só vai ter uma segunda intervenção se todos falaram. Dessa forma, eu organizo a reunião, eu organizo a assembleia. Importantíssimo isso aqui. Registrar o evento em atas. Todos devem assinar. Como disse o Lula, eu assinei alguma coisa? Certo? Então, esse é o detalhe. Ó. Se não tiver assinado, tem validade? Um documento não assinado tem validade? Então, tem que ser o quê? Registrado em ata. Bom, eu sou síndico. Eu tenho que tocar a reunião. Sou eu que vou fazer a ata? Não. Eu tenho que nomear alguém para fazer a ata. Ou alguém se dispõe dentro do departamento ou dentro do condomínio a fazer a ata. Se for possível, a pessoa, dependendo da pessoa, se tiver habilidade, se fizer a ata e quando terminar a reunião assinar, pode já votar a ata nessa reunião. Na Associação de Moradores, a nossa reunião começava às 15 horas, um sábado por mês, e terminava às 16h30. Então, a pessoa que fazia a ata, ela redigia ali, fazia um rascunho. Na outra reunião era votada a ata da reunião anterior. Também é uma forma de fazer. Quando eu não consigo fazer no dia, não sei como é que funciona aqui nos condomínios, ou se o pessoal já faz, já assina na hora, ou se fica para outra reunião. Mas se ficar para outra, ela tem que ser aprovada. Correto? Se não tiver ata já para assinar na hora, pelo menos o livro de presenças, ou a lista de presenças. Ok? Ao encerrar, agradecer a participação de todos na reunião. Gentileza gera gentileza. Ok? Mais uma dica. Quando o pessoal chegar numa reunião, ou chegando, eu vou presidir a reunião. Eu tenho que ser o primeiro a chegar. Quando o pessoal for entrando, quando o pessoal for entrando, né, claro, se for 1.000 pessoas é meio complicado, mas se for um grupo menor, eu posso cumprimentar um a um. Eu estou passando o quê? Confiança para o pessoal. Eu estou passando que eu estou preocupado. O que eu fiz quando vocês chegaram aqui hoje? Eu fui ali, dei a mão para cada um de vocês e cumprimentei vocês. Certo? Isso é um atendimento
de excelência ao cliente. Eu faço isso em todo lugar que eu vou. Eu vou no banco, eu vou lá e cumprimento os funcionários e o gerente. Eu vou ali na Santa Clara, ali em Blumenau, eu vou lá, eu chego lá na recepção, até lá no gerente, eu vou lá e cumprimento todo mundo. Então, quando eu preciso de alguma coisa, vocês nem sabem o que acontece. Todo mundo quer ser o primeiro a me atender. Então, gentileza gera gentileza. Muito bem. Opa. Perguntas, pessoal? Ainda não. Tem mais uma parte. Tranquilo com relação à assembleia? Daniel, pega o microfone aqui. Tarcísio, sabendo do seu projeto de leitura nas empresas e pelo seu histórico como empreendedor, economista, eu gostaria de saber se tem algum livro de sua autoria no mercado que eu possa adquirir. Muito bem, boa pergunta. Eu, felizmente, conheci o seu Luiz Pardal, que é da Inspiracom. Ano passado, nós estivemos num evento do Sindicato dos Representantes Comerciais, até que o Luiz ajudou a promover. E ele perguntou o que eu fazia, como é que nasceu a empresa e tal. E fomos conversando, e aí ele disse, pô, isso aí dá um livro. Aí ele conversou com uma, como é que é o nome da editora? HB Editora, da Cristina Baumgarten. E ela me procurou, e estou desenvolvendo uma biografia voltada ao empreendedorismo. Deve ficar pronto até setembro. E já estou trabalhando num segundo livro. Já estou trabalhando, que eu pretendo fazer algo como a bússola do empreendedor. Então, são trabalhos que eu ia deixar para fazer só depois dos 60. Mas me falaram que eu posso fazer já, porque tem conteúdo, então tá bom. Então, já vou começar agora. Eu sempre penso o seguinte, pessoal. Eu gosto de ensinar. Eu gosto de ensinar, porque quem ensina, aprende. Eu tenho um lema comigo, que é o seguinte, ó. Eu só consigo crescer profissionalmente se eu tiver a capacidade de criar sucessores dentro do meu ambiente de trabalho. Então, se eu tenho uma administradora de condomínio, eu tenho 100 condomínios, eu tenho os profissionais que estão ao meu lado, eu quero que aqueles profissionais consigam fazer um trabalho melhor do que eu faço para me liberar para fazer mais 100 condomínios. Essa é a minha ideia. É assim que eu trabalho a filosofia de vida desde os 12 anos, quando eu comecei a vender jornal. Que eu tive que começar, eu comecei a vender jornal com carteira assinada, na época podia. E ali eu aprendi um negócio muito importante. Quando eu tinha 12 anos, fui contratado pelo jornal A Nação de Blumenau, e eu recebia diariamente 60 jornais para distribuir. 20 era para dar de cortesia, 5 era para vender, e os demais eram assinaturas. E de bicicleta. Então, o que aconteceu? Mas por que eles davam 20 jornal de graça? Eu pensava na época. O vendedor do jornal chegou para mim e disse, ó, tem que dar 20, tu escolhe 20 casas e dá 20 jornais. Tá bom. Fiz, não sabia para quê. Depois de um mês, eles voltaram. Eles voltaram e disseram, onde é que estás deixando os jornais de cortesia? Aí, eu estou deixando nessa casa e tal. E eu fui junto com eles acompanhar o trabalho que eles estavam fazendo. E aí, o que que acontecia? Dos 20, 5 assinavam. Interessante. E aí eu comecei, pô, vou ter que estudar isso aí. Aí eu comecei a estudar isso aí e apliquei isso na minha empresa. Então, eu pensei assim, se eu faço 20 contatos telefônicos, na época com as entidades, eu consigo no mínimo 5 entrevistas e no mínimo uma venda. E sabe que isso funciona? Vocês podem fazer um teste. Funciona. Eu faço 20 contatos, eu consigo 5 entrevistas, e 5 entrevistas eu consigo uma venda. Então, voltando a essa questão do jornal, por que que eu aprendi bastante com isso aí? Eu aprendi que um hábito se estabelece
quando você o pratica por no mínimo 20 dias consecutivos. Então, a prática de falar em público, a prática de fazer uma boa assembleia, ela depende de hábitos. E a gente tem que mudar alguns hábitos se a gente quer inovar em algum trabalho ou inovar na forma de falar. Tem que praticar, tem que treinar. E eu posso estar treinando, como é que é seu nome? Ariel. Eu posso treinar com o Ariel aqui. Ó, Ariel, agora nós vamos fazer um exercício. É, vamos treinar a articulação, tal, tal. Então eu posso estar treinando, mesmo com quem? Com a esposa, com os filhos. Já ensino os filhos de pequeno a fazer isso aí. Mas não esqueça de dizer para eles, tem que ler, tem que estudar. Bom, teria mais um. Ah, desculpe, perguntas? Mais alguma pergunta? Então, para finalizar, tem uma mensagem. Muitas são as homenagens feitas nesta data às mães. Realmente é muito justo que elas tenham um dia dedicado exclusivamente a elas. Quero falar a vocês de uma mãe muito especial. Aliás, uma mãe que na sua humildade sempre esteve presente na vida de seus filhos, netos e bisnetos. Foi exemplo de coragem e dedicação diante de muitas adversidades que teve em sua jornada e em nenhum momento fraquejou. Era querida por todos, familiares, amigos, vizinhos e colegas de trabalho. Estava sempre sorrindo, não perdia uma formatura de seus filhos, aliás, fazia questão de ir sempre e se emocionava. Sabia ela a importância que os estudos têm para a vida de uma pessoa. Para mim, é o maior exemplo de amor, dignidade e persistência para atingir seus objetivos. E ela conseguiu. Hoje, todos os filhos e descendentes estão bem encaminhados. Joana Beber Pegoretti, este é o seu nome. Agradeço a Deus por ela ter nos dado uma educação esmerada e nos dar uma oportunidade de prosperar na vida. Parabéns, mamãe, que a sua luz nos ilumine sempre. Desejo do fundo do coração a todas as mães um eterno agradecimento. Feliz Dia das Mães. A comunicação, ela é muito importante porque normalmente o síndico ele trabalha para presidir assembleias, para se interrelacionar com os moradores, com os proprietários, com os fornecedores, e a comunicação bem realizada, ela evita uma série de aborrecimentos, dos quais não ter uma comunicação adequada prejudica em muito. As falhas de comunicação, elas trazem inúmeros problemas que podem comprometer todo o trabalho do síndico. Nunca é demais, conhecimento, na atualidade nós temos que estar sempre buscando novas ferramentas, novas formas de melhorar o nosso trabalho, até porque a expectativa em cima do nosso trabalho é muito grande. O primeiro conselho que eu daria para um síndico que está começando, ele tem que se preparar, conhecer as normas que regem o condomínio, conhecer um pouco de legislação, fazer alguns cursos específicos, cursos como esse que o seu Odimar passa sobre governança, são muito interessantes, trabalhar um pouco a oratória e, com isso tudo, ele vai conseguir fazer um trabalho inicial muito bom. A UP Compro e a Pay Controle agradecem a presença de todos que contribuíram para engrandecer este evento. Sigam nossa fanpage e cadastre-se para receber as novidades.